Coitado. Amor, vem aqui baixinho, ó. É, vem aí? Aí, é, já tá. É, vem aqui, ó. É, essa aqui é a aí, passou de lá, é, de lá. Pô? Não, eu acho que ele deu. Você quer dar água, calma? Mas é muito mansinho, né? E eles é filhotinho, né? Deixa eu dar.